Amigos libertários, no vídeo de hoje a gente vai falar sobre os 10 melhores projetos descentralizados para 2020 e dois projetos, né, que estão bem ruinzinhos aí, que acho interessante a gente falar sobre isso também. E antes da gente começar, eu vou pedir para você ter acesso ao nosso conteúdo exclusivo. Vai ter um vídeo lá para você sobre como investir no exterior na visão libertária, ou seja, como você não encontra aqui no YouTube. Então vamos começar, pessoal. Primeiro projeto, né? O primeiro projeto que vale a pena é o Bitcoin, né? Óbvio, né? O Bitcoin vai ter o halving aí agora em 2020. Toda vez que isso acontece, né, o preço tende a ter um crescimento exponencial. A gente achava mesmo que em 2019 ia ter uma grande diferença de preço, e do começo do ano para o final teve uma grande diferença, principalmente se a gente comparar o mercado tradicional. Mas realmente o ano, né, tende a ser 2020. Pelo menos é o que acontece historicamente, o que a gente chama de setup, né? A nossa estratégia histórica é o que costuma acontecer. Então o Bitcoin, sem dúvida nenhuma, está muito mais popular, tem muito mais, né, tecnologias, está com toda a escalabilidade funcionando perfeitamente. Então tem uma série de vantagens. Talvez no curto prazo a gente continue vendo coisas estranhas, movimentos estranhos por conta da mineração, que não está tão interessante, né, para os donos das mineradoras. Mas no longo prazo e para 2020, com certeza aí, né, é o projeto número um que a gente mais acha interessante. Projeto número dois, vamos colocar aqui, é a Chainlink, né? Para quem não conhece a Chainlink, ela é um sistema, né, que ela consegue conectar todas as blockchains de criptomoedas com o sistema tradicional de pagamento. Então a gente está falando do Swift, né, que é o sistema bancário, né, quando você coloca lá o número do banco, PayPal e várias outras formas. Isso aqui, gente, é extremamente importante para o mundo das criptomoedas, tá? Extremamente relevante, porque hoje você tem um negócio chamado DeFi. O que é DeFi? É Decentralized Finance, né? Isso, inclusive, é a maior tendência do mercado, que são as finanças descentralizadas. Estão sendo criadas, tá bom? A gente vai falar isso no conteúdo exclusivo, né? Estão sendo criadas várias soluções descentralizadas para você poder investir no mercado tradicional, né? E o mercado tradicional, ele também está virando projetos descentralizados para que qualquer pessoa consiga investir nas melhores ações do mercado, né? A gente está falando aí, sei lá, Facebook, Google, Walmart, Microsoft, Apple e assim por diante. Todo mundo quer participar disso, só que ainda é muito complexo, como você vai ver no nosso vídeo exclusivo. E a Chainlink, ela é uma excelente solução para isso, e não só isso, ela também é uma resposta, né, para a própria Ripple, né? Porque a Ripple, ela também tem esse intuito de trocar o sistema tradicional para o sistema descentralizado. Então a Chainlink aí realmente é um projeto para a gente ficar de olho. E aí, claro, né, eu vou fazer aqui já uma primeira moedinha bônus, que é a própria Ripple, né? Depois que a Ripple comprou a MoneyGram, né, que é das maiores empresas do mundo, ela comprou, na verdade, 10% da MoneyGram, a gente também passou a ficar de olho na Ripple. Eu nunca gostei da Ripple ser um projeto centralizado e etc. Só que o tempo foi passando, a gente começa a pensar de outras formas. A gente vê que os projetos realmente descentralizados, o único que realmente vingou foi o Bitcoin, porque todos os outros, se a gente parar para analisar, eles ainda são centralizados. O poder do founder, ou então do time principal, né, que começou tudo, tem um peso muito forte, né? Então a gente fica assim, né? Poxa, a Ripple era tão esquisita, mas ela passou a ser interessante, mas sem dúvida nenhuma continua dentre esses projetos. A Ripple tem, a gente tem uma série, né, de críticas em relação à Ripple, mas pelo fato dela comprar a MoneyGram, ela passou sim, né, a ser um projeto muito interessante, porque ela passa a alcançar muito mais pessoas, tá bom? Vamos aqui para o próximo projeto. Projeto Engine, tá? Engine, ele é um projeto que você vai usar essa blockchain para você estar comprando aí de games, né, objetos de games. A gente tem aí uma quantidade gigantesca de novos jogos que foram lançados no mercado, né? A gente está falando aí de World of Warcraft, a nova versão que está bombando. A gente está falando League of Legends, a gente está falando do Free Fire, a gente está falando do FIFA. São tantos e tantos jogos trabalhando com microtransações, né? Apex Legends,
Fortnite. São tantos jogos, né, que isso aí é um mercado monstruoso. Eu fiz um vídeo sobre o Free Fire, quem não viu, né, é um vídeo mostrando como é que você pode estar ganhando dinheiro indiretamente com o jogo mais popular do mundo. A gente está fazendo alguns vídeos falando sobre isso, né, para você entender que dá sim para você ter muito resultado, né, olhando o que que o consumidor está fazendo e você está ganhando dinheiro com isso, ao invés de ficar perdendo dinheiro com isso. Meu nome é Roberto Pantoja, está assistindo a Investidor Anarquista, tá? Eu vou pedir para você conhecer o nosso, né, o nosso novo curso do Crypto Club, que agora ele se fundiu, tá bom, com o Crypto Investor. Então, quando você tem acesso aos relatórios do Crypto Club, você tem o curso que tem a primeira análise fundamentalista, né, do Brasil de investimento em criptomoedas. Então, assim, ficou muito legal, a gente uniu isso e ficou um pacote muito bom, tá bom? Outra coisa também, a gente falar que a Nova DAX está com a grande promoção da moeda NUS, né, que é uma moeda muito querida aí pela comunidade. Se chama promoção 1010 NUS, né? E para isso tem todas, né, o que você tem que fazer, tá tudo aqui na descrição do vídeo. Próxima moeda para o próximo projeto, tá bom? Aí a gente vai falar aqui, tá, da moeda da Binance, né? Que é um projeto muito interessante que chama BSUD, né? Deixa eu ver aqui o nome da moeda certinho. É a Binance USD, né? É BUSD. Por que que essa moeda aí tá tão requisitada? Porque ela conseguiu aprovação, né, do governo americano, né, de estar tá funcionando aí como uma stablecoin pareada no dólar. E aí essa moeda tem um potencial muito grande. Então, assim, vamos ficar de olho nessa moeda, que ela é bem interessante. A Binance, ela não para de crescer. E aqui tem uma coisa legal que eu vou falar aqui para vocês, é que esse site aqui, myconstant.com, tá bom? Vou colocar tudo aqui na descrição do vídeo. Esse site, se você fizer aí o holding da moeda, né, da Binance, essa nova stablecoin deles, tá bom? Se você deixar o hold dela, ela te paga 10% ao ano. A gente sabe, né, que para o mercado especulativo como o Brasil, isso pode ser pouco dinheiro, mas para o mercado desenvolvido como os Estados Unidos e outros países, 10% ao ano é muita coisa. Então, assim, a gente está vendo assim várias formas aí, né, de você estar tá ganhando dinheiro, né, fazendo apenas o holding da moeda. Então, se você acredita naquele projeto que deixar a longo prazo, tá aí um negócio bem interessante, né? Não só essa moeda, como a própria MakerDAI também, com a nova versão que a gente falou, né, que é a Sai. A gente fez um vídeo sobre isso também. A gente tem muitos vídeos exclusivos aqui no canal, muitos vídeos que nenhum canal fala sobre isso, muitas vezes nem no Brasil, nem no exterior. Então, recomendo bastante que você veja aí nossos vídeos passados sobre criptos. E aí, vamos lá, gente. A próxima moeda, né, gente? A próxima é a Tron, né? Por que a Tron, gente? Porque a Tron, ela tá aqui, olha só, tem um ranking aqui dos aplicativos descentralizados, tá? E a Tron, ela tá entre as mais populares. Então, vamos pegar aqui, ó, nas últimas 24 horas, o volume, né, de transações, de microtransações. E o volume de usuários, tá bom? Vamos colocar o ranking top 10, que a gente sabe, quando a gente chegava lá na CoinMarketCap, a Ethereum, né? Ela, sem dúvida nenhuma, ela tava lá sempre, né? Entre os 100 projetos, 90 era Ethereum. A Ethereum continua muito popular. A gente tem grandes empresas aí, né, apostando na Ethereum, tá bom? E aí a Ethereum vai ser, né, um dos projetos que a gente vai deixar, né? Os dois projetos não interessantes. Mas você vê que a Tron, aqui olha só que interessante, a Tron, se a gente pegar aqui o top 15, a gente vai ver que 60%, 70% é Tron, né? Então, assim, olha que legal, né? Então, é um projeto que eu não dava nada, não achei interessante, não comprei Tron, tá? E depois que eu comecei a estudar Tron, comecei a me interessar por esse projeto descentralizado. Agora, né, vamos colocar aqui mais uma moedinha bônus, né? Vamos falar aqui da BAT, claro, né? Por conta do navegador Brave. Eu já falei sobre essa moeda lá no Crypto Club há, sei lá, tem um ano e meio, quase 2 anos que eu falei da BAT, né? Sem dúvida nenhuma, excelente projeto, porque a Brave fica cada vez mais popular. Tem mais produtores de conteúdo usando o Brave para poder estar recebendo, e mais usuários usando, pessoas que nem conhecem criptomoedas. Então, um navegador extremamente popular, né? Tendo até mais de 1 milhão de downloads por mês. Então, a BAT, sem dúvida nenhuma, é um excelente projeto. E vamos falar aqui, né, dessas outras duas moedas aí, né, que a gente, né, não tá tão interessante mais, né? A primeira moeda, tá, é Ethereum. A gente tá vendo que tá criando novas soluções, que a gente vai falar mais tarde, tá? A Ethereum é por conta da escalabilidade, que é inversamente proporcional, ou seja, quanto mais transações tem, mais caro fica,
né, ela passou a ser um projeto muito estranho. Então a gente está deixando a Ethereum no limbo, né? Tá no limbo para ver o que que vai acontecer no futuro com a versão da Ethereum 2.0, Seredip, com o Proof of Stake, né? A mudança do Proof of Work para Proof of Stake, deixa de ser mineração e passa a ser, né, por ordem de importância, pelo número de holds de moedas que você tem. A gente está deixando o Ethereum aí no limbo, tá? E o outro, gente, é a Litecoin, né? A Litecoin, que a gente chegou até a falar sobre o halving da Litecoin, que seria, né, aí uma oportunidade, que a gente falou no Crypto Club também, já tem, né, muito antes de acontecer. E você vê que, gente, já fez de tudo a Litecoin, e é um projeto que, né, eu nunca gostei desse projeto, tá bom? Eu fiz compras desse projeto há muitos anos atrás. Com o halving, né, que a gente falou no Crypto Club, a gente pensou que poderia ser de novo uma boa, né, um bom projeto. A gente deixou, inclusive, né, ali aproveitou um pouco do pump, mas a moeda, ela só, né, ela só vai caindo, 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 caindo. E é um projeto que talvez ao longo do tempo aí provavelmente vai morrer, como a enorme maioria dos outros projetos, tá? E as outras cinco moedas aí, que agora vão ser moedas bem exclusivas, tá bom? Moedas que você não vai ver em lugar nenhum, tá bom? A gente vai falar lá no nosso conteúdo exclusivo. Tem um vídeo no conteúdo exclusivo com as últimas cinco moedas, dentre aí as 10 moedas que a gente acha mais interessante para você ficar de olho em 2020. A gente colocou aqui, né, mais quatro moedas bônus, quase 10, foram 9, né? Mas as cinco mais interessantes, os projetos mais diferentes que você não vai achar em lugar nenhum, você vai achar lá no nosso conteúdo exclusivo aqui abaixo. Então você vai ter dois vídeos exclusivos. É isso aí, até mais.